boa noite. Começando mais estilo e começando com uma festa maravilhosa. Aliás, minha amiga Isabel Pinheiro só tinha motivos para comemorar, né? Completando 50 anos de idade, com um corpinho de 35 e 18 anos e seu famoso buffet. Só podia resultar nessa festa maravilhosa. A gente foi lá, explorou todos os detalhes, aquelas deliciosas comidas servidas e as pessoas que passaram por lá. Confere aí. A fila de cumprimentos para falar com a grande homenageada da noite aqui, todo mundo querendo cumprimentar a Isabel Pinheiro. E aí, dá para atender a gente um pouquinho agora, né? Tá feliz, né, Isabel? Não precisa muito nem feliz, perguntar. Né? Muito feliz, né? Porque 50 anos, que tem uma empresa. 50 anos mais um corpinho de 35. Eu tenho quase certeza que esse registro tá errado, James. Com certeza. Tá? Porque eu digo muito, corpo de 35, cabeça de 20. Sim. Agora a responsabilidade dos 50. Você faz festa, trabalha com festa. Hoje você é a dona da festa. Dá para relaxar ou você fica preocupada aí? Fico não, porque o meu pessoal realmente veste a camisa e... Se você vê a mesa de frios, o carinho que eles fizeram, então é muito bom, eu não tenho preocupação. Só em recebê-los com amor. A gente quer a lista completa de todo mundo que contribuiu com essa festa. Você tem de cabeça, você sabe, lembra? Vamos lá. Buffet, claro, Isabel Pinheiro. A decoração, Eva Amaral, Rodrigo Barbosa, Márcia Antunes e Sandra Pinheiro. Só os tops, né? Cada um fez um pouquinho. Só os tops. Cerimonial, cerimoniarte. Só a top. Gisele, 20. Vamos lá. O bolo, Marli e Raquel. Fotografia, Silvio Eugênio, filmagem. DJ, Nando Quintela. Conexão Latina e Sabaque, na parte da música. O bar, Barru, né, que tá aqui começando um trabalho aqui em Maceió e veio hoje aqui prestigiar a festa da Isabel. Os docinhos da Fabiana Malta, as tortas da tortaria Isabel Pinheiro. Beto, com os bem-nascidos, bem-vividos da Isabel. Os móveis da ambientação, todos da Living, da empresa Living. Bom, isso tudo você conferiu nas imagens, aí você pode perceber a maravilha que foi desfrutar da companhia de vocês nessa festa aqui maravilhosa da nossa amiga Isabel Pinheiro. Um beijo pra vocês, um beijo pra Gisele. Você viu aí que maravilha de festa, né? Mas depois do intervalo comercial, a festa continua na Cozinha Gourmet. Se eu fosse você, não saía daí por nada.